All right, Elia, the next question, you will have to falar português. So Jackson from Blaga da Indy, please go ahead. Thanks, Arne. Hello, boa tarde aí. Bom dia, Indianápolis, aqui no Brasil, boa tarde. Um prazer mais uma vez, é o Jackson do blog da Indy. Eu gostaria que você falasse, Hélio, com relação à parceria da Meyer Shank com a Andretti, como que tá para esse ano? Porque ano passado a gente sabe que a Andretti ajudou muito a Meyer Shank, né? Talvez não tanto quanto você gostaria, mas ajudou. E esse ano, a Andretti, eles veem a Meyer Shank, vocês, como um rival deles? E continuam passando a mesma quantidade de informação? Ou realmente agora o Michael Andretti, o quinteto lá da Andretti, tá vendo? Não, o Pagenaud e o Hélio, se bobear, eles pegam a corrida da gente. Boa sorte, Hélio, o Penta vem aí. Obrigado, Jackson. Não, ainda essa parceria continua. Acredito que ainda está praticamente meio que um livro aberto. Os engenheiros são da Andretti. Tanto o meu engenheiro do ano passado como esse ano é da Andretti. O engenheiro do Simon veio do carro do Hinchcliffe. Então, praticamente ainda tem essa mesma parceria. E como vocês podem ver, a Andretti esse ano, infelizmente, não foi tão bem como também esperava que foi ano passado. Então, está todo mundo no mesmo barco. Mas eles têm agora todas as informações que a gente tem também, então isso também ajuda o pessoal a ter um carro melhor. Mas a corrida são outros 500. Boa sorte, Hélio. Até. Thanks, Arne. É isso aí. De nada, Jackson.